bilhete é verdadeiro? Ou é aqueles bilhetes que já venceu, o povo joga fora, não ganhou nada? Será? Pois é, moça, é o que eu te falei, cara. Perderam, mano. Não sei quem foi o doido, mas a pessoa conseguiu perder o bilhete de R$1 milhão. É, moça, é isso mesmo. Aí é o seguinte, mano, a lotérica tem falando na televisão ali, ó. Se a pessoa achar esse bilhete e for lá, mano, na hora, cara, na hora a pessoa fica rica. Porque a própria lotérica vai depositar na conta da pessoa R$1 milhão, mano. Ô, bicho, eu queria ser sortudo de achar aquele bilhete, viu, velho? Você é doido. Quem achou, viu, vai ganhar R$1 milhão, velho. Ô, quem achou teve sorte, viu, bicho. Um bilhete perdido de R$1 milhão, mano. Pois é, cara, é isso mesmo. Será que foi eu que achei esse bilhete? Não. Não é possível. Será que é eu? Será que eu ganhei esse R$1 milhão? É isso mesmo que você está pensando. A Vitória achou o bilhete premiado e a partir desse dia, a sua vida mudou completamente. Tudo que eu precisava, comprei um tênis top nessa loja, chique, comprei uma bolsa chique, agora eu quero ver alguém me humilhar, né? E agora vou comprar um carro. Alô? Boa tarde, moço. Oi, moça, boa tarde. E aí, tudo bem? Tudo bem. Olha, esse aqui é o carro que eu te falei, tá? Ah, sim. E que carro é esse aqui mesmo? Olha, esse aqui é o Cruze, o famoso Cruze LT que nós temos aí, cara. E é um ótimo carro, sabe? E eu tenho certeza que ele vai te ajudar muito, independente do que você for fazer. É um carro muito bom, bom pra estrada de terra, e pra pista também. É um carro ótimo pra viagem, pra trabalho. Acho que você vai gostar, hein? Ele é 2021, né? Ele é o carro do ano, filho, 2021. Que top, hein? Ó, se você quiser, eu posso abrir ali pra você dar uma olhadinha. O que você acha? Então eu vou dar uma olhada. Quer entrar lá dentro? Então sim. Deixa eu abrir a porta pra você. Pode ir por aqui. Pode entrar aí dentro. Nossa, esse carro é top mesmo, hein? Bancos caramelizados. Acho que tem até um sonzinho aqui. Nossa, que top, hein? Olha, até um, sei lá como é que chama isso, mas olha, dá pra tirar umas fotinhas aqui. Nossa, que top, hein? Gostei desse carro, acho que eu vou comprar, viu? Olha, que top. Cruze LT, que top, hein? Gostei bastante. Acho que eu vou levar esse carro. Agora que eu tô rica, né? Eu vou comprar esse carro. Vou dar a volta por cima. Vou conversar com o dono, né? Negociar com ele. Nossa, moço, esse carro é top mesmo, hein? Tem os bancos caramelizados, acho que fala, esse, né? Esse é caramelizado, é o nome do banco. Nossa, que top, hein? Bem diferente. Ah, mas você gostou mesmo do carro? Gostei demais. Gostou? Você viu como é que ele é confortável por dentro, né? Mas, hein, qual é as formas de pagamento? Olha, você pode pagar parcelado, pode pagar à vista, pode financiar. Acho que a gente faz de todo jeito, entendeu? Como é que você quer pagar esse carro? Eu te mandar um Pix agora. Um Pix, assim, nossa, um Pix agora? Agora. Nossa, então trato feito então. Eu vou te mandar a conta aqui pelo WhatsApp, você manda pra mim. Ok. Pode ser? Foi muito bom fazer um negócio com você. Ótimo fazer muito negócio obrigada. Com você, então. Espero que você goste muito. Tá aqui vou a gostar, chave. Com certeza. Qualquer coisa você me liga. Eu vou te mandar o número da conta, viu? Ok, obrigada. Bom proveito. Cuidado, viu? Esse carro é perigoso. Toma cuidado na rua. Tá bom, obrigada.
Nossa, eu tô tão feliz. Já comprei roupas, comprei meu carro zero agora. Estou amando esse carro, hein? Agora, falta uma coisa. Eu comprar a minha casa. E não é qualquer casa que eu quero. Tem uma que é especial que eu quero comprar. Eu vou comprar aquela casa à vista. Ele vai se arrepender da hora que ele me humilhou, me chamou de cachorro e tudo. Oi, quem é? Oi, aqui é a senhorita Vicky. Senhorita Vicky? Olha, eu não tô lembrando nenhuma Vicky não, hein? Mas assim, fala lá, o que você quer? Então, eu vi que você tem uma casa à venda. Ela ainda está disponível? Ah, da casa. Sim, sim, a casa tá disponível. Tinha uns dias atrás, então, uma menina morando lá, né? Só que eu não pagava aluguel, eu mandei embora logo pra sair da casa. Então a casa tá assim, tá prontinha pra vender, tá no jeito, viu? Pois então, estou querendo comprar ela, mas é à vista. À vista? Oxe, meu filho, eu vendo pra você na hora eu te vendo ela. Faz o seguinte, daqui umas meia hora eu te encontro lá na casa. E aí eu vou te pagar agora, eu vou mandar a transferência aí pra você. Oh, ótimo então. Pode mandar a transferência pra mim, tá? Eu vou te mandar aqui o número da conta, aí você pode depositar, porque a casa tá no jeito, né? Aí eu tô indo pra lá agora. Aí quando você puder, você vai pra lá, viu? Vou te mandar agora o número aí. Beleza. Vai ser um prazer te reencontrar. Reencontrar? Oxi, quem é essa mulher? Mas deixa eu mandar o número da conta aqui logo, né? Que eu não posso perder de vender essa casa. Pronto. Já vai pra lá esperar essa dona lá chegar nessa casa. Você? Tá lembrada de mim? Eu tô, ué. Mas o que é que você tá caçando aqui mesmo? Como assim o que eu estou caçando aqui? Como assim o que eu estou caçando aqui? Eu sou a senhorita Vicky e eu que comprei essa casa agora, à vista. O quê? Como assim você é a senhorita Vicky e como assim você comprou essa casa à vista? Nem dinheiro você tinha. Eu não tinha dinheiro, mas você deve que esqueceu, né? Que o mundo dá voltas. E eu agora, eu tenho dinheiro pra comprar essa casa, aliás, que eu já paguei. Comprei o meu carro. Isso que dá você ter me humilhado. Me chamou de cachorro? Agora quem é o cachorro é você. Sai da minha frente, não vem aqui mais nunca. Some, some. Isso que dá humilhar alguém. Nunca humilhe alguém, porque depois você pode ser humilhado. O mundo dá voltas.